Babaca desse aí, ó. André! Entra no meu lugar! Passa a bola! Não! Tem que pegar fora! Passando a bola! Ah, que não, tá tomando o pé! Vem cá! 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 Pega, pega, pega! Vai do lado! Vai! Vai do lado! Tá fácil, tá bocado! Não, aparece! Ô, Nicolás! Do teu lado atrás, tu enxerga pra frente. Ó, oh, vai! Vamos brincar aí! Não, toma! Bota no chão! Cuidado, tá com a mão, vamos trabalhar essa bola! Vem de volta, Gabriel! Vamos! No chão!